Salve galerinha do YouTube, que eu estou trazendo mais vídeo para vocês. E hoje eu vou trazer um vídeo lavando a minha bike, porque ela está muito suja, porque tem asfalto na rua, falta socar ali, porque na rua não é de asfalto, é de terra ali em cima que está asfaltado, porque um dia desse vou postar. Galera, quarta-feira vai ser um vídeo lá na escola lá, porque vai ser dia das crianças. Eu acho que vai sair, porque é uma molecada. Não tá falando que vai levar celular, mas eu acho que não. Mas talvez saia. É nóis, galera. Acompanhe o vídeo. Vou posicionar a câmera ali pra nós começar a lavar a bicicleta. Porque ela já tá ali posicionada certinho. Tô posicionando a câmera ali. Tentei fazer sombra porque tá muito sol. Desculpa aí pelo sol aí. E daí, é nóis. Falou. Tchau. É nóis, galera. Vamos começar por aqui. Eu vou lá. Porque ela não tá ligada. Eu vou lá. O sol tá pegando muito, velho. Eu achei pra nem sombra, velho. Eu vou lá ligar a mangueira pra nós começar a lavar. E nós já volto aí. Tudo aqui. Agora eu só lavar. Já tem saboada ela todinha. Eu já volto, é nóis. Galera, ensaboei ela todinha. Tá assim, ó. Aqui, assim. Aqui já secou, porque eu não sei o que dá aqui, velho. Que raiva. Agora sim, tá mais ou menos. Mas depois os doutor aqui. Agora. Agora, desligar. Tá bom. Agora é só ir pro pneu, né? Tô mais longe. Bom, galera, o que que eu faço no pneu? Ó, pega isso aqui, ó. A escova, ó. Tá vendo? Peraí, deixa eu ver se não tá muito. Agora não. Vai, tá certo. Eu pego isso aqui, ó. Escova. Pera aí. Agora vai. Pega a escova toda ensaboada. Eu giro ali, ó. Passo o pedal ali, ó. Tá vendo aqui? E começo a esfregar aqui, ó.
Bora ver se vai funcionar agora. Agora partiu o outro primeiro. Esse aqui não pega, né? Não gosto desse aqui não. Véi, vou lavar o pino pra frente ali. Galera, já ensaboei. Já aproveitei já. Ensaboei o pino de trás. Como eu tava com o celular que eu gravo o celular. Já lavei o pino de trás. Tá, aqui na frente tá mais ensaboado. Porque, ó, para rapidinho. Vai, agora galera, por favor, meus amigos aí que criaram um canal aí, se inscreve lá. É Pedro, os meus amigos que viram comigo. É Pedro, BNOBR, né? Já tem um vídeo lá, se inscreve lá, por favor, né? Vai ajudar muito o canal dele. E o canal do meu amigo, que é o Gustavo Rodas. Vou deixar aí na descrição aí, pra vocês se inscrever lá, beleza? É nóis. Agora vamos lavar a caldinha ali do ralador ali. Minha bike ficou foi assim. Ó. Ó, deixar assim só. Já vou encostar ali. Galera, já deixa seu like e se inscreve aí de baixo. Um negócio vermelho no lado, depois de inscrito, você ative as notificações para ficar ligado em todos os vídeos que vai sair no canal. É nóis, valeu, tchau.